E aí, galera, voltemos aqui com a nossa lareira gigante aí, ó. Mostrar mais um pouco a nossa lida aí, o andamento aí, ó. Que acharam essas toras, velho, bagual aí, ó, nas beiradas, ó. Tem muita gente que não tá entendendo muito aí, ó, mas depois acho que vai ficar muito lindo isso aqui, pessoal, tá? Vão acompanhando aí e olha o tamanho dessa boca. Vai lá, Eduardo. Vamos botar uma pessoa ali em relação ao tamanho da boca aí, galera. Olha o tamanho aí dessa boca. Ela é enorme. É que também é para pegar todo esse espaço aqui. Isso aqui é grande, pessoal. Os cavalos vão ficar bem quentinhos aí. Então aqui vocês podem ver, tá cheio de escora aí ainda. Aqui, isso aqui tem escora bastante aí, pessoal. E aqui a gente fez a viga de respaldo. Vamos concretar. Depois eu vou mostrar a ferragem ali pra vocês. E aqui a parte de dentro aí, galera. Aqui a gente botou essa areia aqui no chão pra não estar limpando toda hora. Que fica caindo sujeira aí. Então a gente bota essa areia no solo. Mas ele tá pronto aqui já. Depois a gente só tira a areia e limpa. E aqui, galera, aqui é por dentro dela, ó. Aonde vai sair a fumaça aí, ó. Olha lá, ó. Então vão acompanhando aí, galera, tá? E a lida não para. Então, galera, aqui é a parte de cima, ó. A gente não concretou. Aqui a viguinha ainda. Ferrinho tudo armado aí, galera. Então, aqui onde eu mostrei ali, ó. A fumaça vai vir aqui, ó. Ela sai aqui, depois a gente deixa um espaço aqui. E ela vem pra cá, ó. Aqui é a parte do chaminé aí, da garganta da lareira aí, galera. Pra quem acha fácil fazer, beleza. Mas eu acho que não é tão fácil. Fácil é fazer, quero ver funcionar, galera. Tem que funcionar, senão não adianta. Então, galera, vão acompanhando a gente aí. A nossa lareira gigante. Meu servente ali tá escorado ali no cavalete ali. Chega a tá nervoso já. Então, galera, vão acompanhando aí o nosso dia a dia aí da nossa lareira. Valeu?